Vamos lá então, Mike. Agora a gente vai fazer uma coisa. A gente já gravou vários e vários vídeos de Soccer Physics, mas nunca um do lado do outro. Nunca do lado do outro, hein? E agora, galera, eu vou mostrar aqui pessoalmente que eu sou bom. Eu vou mostrar, galera, que eu sou o melhor jogador de futebol, ok? Então vamos jogar então de dois jogadores aqui, galera. Neymar, que se prepare aqui, porque. Vamos lá, hein? Vamos lá, então. Eu esqueci de que é só com o botão que controla? Exatamente. Eu vou ser o W, ou seja, esse lado aqui da tela pra cá, que é o time vermelho, e o Mike vai ser o time azul, que Sim. é a flechinha pra cima. Vamos lá, Vamos então. lá, então, colher a bola. Até aí, Segura ó. assim, então, ó. Mike, olha como que se joga futebol. Ui! Olha como se joga futebol! Galera, já mostrando aqui, hein? Já mostrando todo o meu poder! Você toma esse aí, ó. Toma esse poder aí, ó. Chumou chute aí, ó. Galera, olha como que joga futebol aqui, ó. Nossa, hein? Ui! Olha! Nossa, que Nossa! mentira! Que mentira, calma. Paradinho, ó. Não, você se movimenta. Eu dei conta desse movimento. Nossa! Que você fez? Deu a cabeça na mão. Ó! Sangue! Sangue de cima de mim! Você segurou lá em cima? Goleiro! Meu goleiro foi pescar um negócio ali em Você cima. tem camisa agora? Sem camisa. É, eu vou Calor? cobrar, tá? Eu vou cobrar. Ui, fora, hein? Que defesa, Oi, hein? você sai pra lá? Sai do meu jogador, hein? Tá querendo, hein? Nossa, Tá golaço, marcando. galera. Golaço aqui, ó. Tá 3x2. Neymar lá, o Ronaldo Gaúcho lá, hein? Ronaldo Gaúcho. Ronaldo Gaúcho. Não! Olha o jogador de pilates aqui, ó. O meu jogador de pilates. Entrou no camarim errado. Uia. Nossa! Boa, boa, galera. Galera, só na Marisota. Só na Marisota. Galera, aprendi, ó, como se faz um gol. Nossa, Nossa, cara, boa, boa. galera. Tô jogando bem, mas tudo bem, tudo bem. Uia! Não! Nem acredito. Que cagada, hein? Eu ganhei, galera. Vamos pra outra. Vamos lá, melhor de três. Vamos lá. Já pode, então. Ai, galera, nem sei o que raspou na cabeça. Se ele tem estratégia, não vale. Ele fez a estratégia pra te persuadir. Eu. Não vai ser estratégia de persuadir, não. Você não pode fazer estratégia. Eu não sei. Então, vamos ver, então. Vamos ver, então. Nossa, o cara foi em cima, hein? O cara foi pescar a bola. Foi pescar mesmo, hein? Soltei pra cima, vou cabecear. Nossa, cagada, galera. Cagada, jogador bom aqui. Eu sei que eu te falei. Eu vou ir lá pra cima de você. Eu vou ir pra cima de você. Nossa! Doendo minha barriga de Ai, de repente veio você de novo, hein? Ai, cara, de agora. Neve agora, meu Deus, agora tá escorregadinho. Tá escorregadinho. Dependinho, hein? Dependinho, hein? Galera. Sai daqui, sai do meu gol! Eu fiquei montado no seu. Sim, o cara tá roubando, hein? Ai, galera, o Ronaldo Gaúcho. Ai, Gaúcho. Nossa, que é isso que eu fiz aqui? Eu chutei o jogador, chutei o goleiro, galera. Ronaldo Gaúcho chuta o goleiro! Nossa, Ronaldo Gaúcho chegou lá, sim. Ronaldo Gaúcho realmente é o jogador. Ah, Messi! Uia! Nossa, o Messi defendeu, hein? Foi tensa essa, hein? Galera, só no picotinho, ó. Só no picotinho, ó o picotinho aqui, ó. Ó o picotinho. Nossa! Vai, chuta a sua cabeça, chuta a sua cabeça, chuta a sua cabeça. Filha da mãe. Agora 4x4, 4x4, quem fizer agora ganha. Tá escorregadinho, hein? Vai botar a bola, ó. Nossa! 1x1. Vamos pra próxima, vamos pra próxima. Eu quero ganhar essa aqui. Vamos lá, galera. Vamos lá. Soccer Physics. Caso, goia. Se gostar do vídeo, deixa aí em favorito, se inscreva no canal e confira outros vídeos que eu e o Mike gravamos. Enquanto a gente tava junto aqui, na mesma que casa. Cagada. Nossa, tá cerrado, hein? Nossa, vai. Não! Vai. Não! Nossa! Não levanta, não levanta! Vai! Eu larguei de mão, o cara é muito bom. Ai, boa, galera! Consegui o primeiro gol. Primeiro gol, Gaúcho, ó. O Ronaldo Raújo. Ronaldo Raújo. Ah, não, pelo amor de Deus, vem cá, cara. Galera, quando o cara é bom, né? Agora bola de praia. Essa bola de praia é boa, hein? Faz. Vou ficar apertando agora, vai se ferrar. Eu vou usar hein? a estratégia de ficar apertando, ó. Nossa, que chutaço, hein?
O Yuri pulou o jogador. Ah, não, maciou também. Agora fiquei bravo, hein? Agora fiquei bravo, hein? Agora os gols são grandes, galera. Nossa, o que você tá fazendo aqui? Você tá atacando agora e falta agora, hein? Galera, não precisa fazer nada, galera. Quando o cara, ó, 4x1. Será que a gente ganha 5x1? Ó, não vai, ó, sem movimentar, ó. Sem movimentar, ó. Vai, movimenta. Vai, movimenta. Nossa, hein, deu uma manobra ali, hein? Rapaz. Filha da mãe. Tranquei. Não, destranca. Nossa, galera. Para! Boa, consegui. Boa, acho consegui. Que, acho que agora... Nossa, peraí. Agora vai ser onde? Vamos então. Vamos, quem é, não? Vamos, quem é, esse aqui? Vamos, pode ser, então. Vai, vamos pra finalizar, então. Vai, vamos lá, então. Bora. Mike, isso aqui, não sei se... Shhh. Vai. Nossa, que golaço! Sem camisa. Goiânia. Nossa senhora, todo mundo abriu as pernas ali. Só com as perninhas, galera. Só com a perninha. Só no 4, esse cara tá bêbado. Ai, que raiva, galera. Não consegui. Só com a perninha. Sem cabeça, galera. Sem cabeça. Futebol americano sem cabeça. Só com a perninha, moço. Tira essa perninha daí, ó. Só com a perninha. Tira essa perninha daí, ó. Só com a perninha. Tira essa perninha daí, ó. Só com a perninha. Tira essa perna. Tira essa perna! Ah, mas tira essa perna! Nossa, hein? Que gol, hein? 2x3, hein, galera? 2x3, hein? O gol do Tomatinha. Nossa senhora, que raiva, hein? Galera, eu vou apertar só uma vez o negócio de atirar. Só uma vez, ó. Eu não aperto mais não. Nossa! Vou apertar uma vez agora, ó. Vamos ver então, quero ver então. Não, você tá tocando isso aí. A bola tá enxerrada, tá chegando assim, ó. É verdade, é só apertar um mês. Nossa, moço, perdeu apertando um botão, hein? Aí que okay, tá. Ok, galera, foi condenado, né? Aí que tá, você ganha 12, eu ganhei 12, acho que foi igual. Nossa, que uma bola aqui, não tem nada a ver, hein? Não, fica caindo bolas aleatórias quando acaba a partida, não, viu? Sabe disso, né? Mas o vídeo vai ficando por aqui, né, moço? Ficando por aqui, galera, o jogo é só isso, não tem que mostrar mesmo, só um botão que aberto. Sim, a gente vai jogar vários outros tipos de jogos, Mike, que são no mesmo estilo que o Soccer Physics. Tem o West Ray Jump e o Pogo... Eu não lembro o nome dos jogos, Table, mas... Turntable. É, eu acho que é uma coisa assim nesse gênero, que são outros jogos no mesmo estilo do Soccer Physics. Você joga com duas pessoas, aperta só um botão, e você que tem que disputar um espaço e tal. São jogos bem rapidinhos e bem divertidos, né, mano? Sim, galera. Então é isso. Espero que vocês gostaram desse vídeo aqui. Se inscreva no canal, caso ainda não é inscrito. E clique em gostei, caso tenha gostado. E até mais. Tchau! Tchau.